12:21, estamos de volta com a programação do Jornal Rede Livre. Estou recebendo duas pessoas ilustres, na verdade, é um prazer recebê-los nos nossos estúdios para conversar sobre políticas públicas para a mulher. Está aqui ao meu lado Ana Emília Sotero e o Tião Simpatia também, que é autor, na verdade, compositor, cantor. Daqui a pouco vamos falar um pouco sobre os trabalhos dele realizados em todo o Brasil e na América do Sul, América Latina, na verdade. Agora, Ana Emília, seja bem-vinda. Como que está a programação, como que estão os trabalhos, na verdade, do que você faz, na verdade, sobre as políticas públicas para a mulher? Boa tarde. Boa tarde, muito obrigada pelo convite. É um prazer, mais uma vez, estar em Pontes de Lacerda. E graças a Deus, né? E ao nosso trabalho, depois de 3 anos da criação da Superintendência de Política para as Mulheres, nós já estamos colhendo frutos. Temos hoje já criados 5 organismos municipais de política para as mulheres, não existia nenhum, e está em fase. Hoje nós temos 4 casa-abrigos no estado de Mato Grosso inteiro e está em fase de criação de mais 3. Né? Então, percebemos que com a nossa articulação, com o nosso trabalho, com o nosso envolvimento, políticas públicas para as mulheres está tomando uma proporção e está chegando ao lugar onde ela deveria sempre estar, né? Com prioridade, com compromisso, com comprometimento e seriedade. Estamos muito felizes por isso. Claro que desde o início um trabalho muito árduo, na verdade, que é conscientizar, principalmente os homens, né? Que o principal, o maior culpado, na verdade, da violência contra a mulher são os homens. E nós temos 2 desafios, né? Primeiro, a mudança de mentalidade, né? De homens e mulheres, porque violência contra a mulher é uma questão cultural e há necessidade de mudança de mentalidade, consequente mudança de comportamento. Isso só acontece através da informação e do conhecimento, né? E através da educação, não tem outra maneira, né? Então, esse é o primeiro desafio, mudança de mentalidade. E o segundo desafio é sensibilizar gestores e gestoras que política para as mulheres é tão prioritária quanto política de saúde, de educação, de assistência social, direitos humanos e assim por diante, né? Mas, aos pouquinhos, estamos conseguindo, né? Estamos hoje plantando a semente para que amanhã possamos colher belíssimos e excelentes frutos. Quero falar agora com o Tião Simpatia. Tião, é um prazer realmente recebê-lo aqui, conhecer você pessoalmente devido ao seu grande trabalho realizado no nosso país. Conta para a gente um pouquinho como que surgiu, na verdade, você é o criador do tema da Lei Maria da Penha. Como que surgiu essa ideia? Boa tarde. Boa tarde. É um prazer estar aqui em Pontes de Lacerda, essa cidade maravilhosa de povo acolhedor, e obrigado pelo convite. Eu sempre tive predileção pelos temas sociais, sempre compus nessa temática, e especificamente a mulher é meio que uma retribuição por tudo que recebi de bom, da boa educação da minha mãe. E, assim, meu primeiro violão quem deu foi uma mulher. E eu sempre tive esse carinho das mulheres e a sensibilidade, conhecendo a história de Maria da Penha, quando fui convidado para fazer o tema da lei, não pensei 2 vezes, eu disse, vou mergulhar de cabeça aqui. E algumas pessoas perguntam, olha, por que você trabalha esse tema? Você sofreu violência doméstica, presenciou violência doméstica em casa, ou praticou violência doméstica? Eu disse, não, graças a Deus, pelo contrário, se eu tivesse crescido num ambiente de violência doméstica, provavelmente hoje eu seria um agressor e não defensor das mulheres da Lei Maria da Penha. Exatamente. Agora, conta aqui para nós como que é para você estar viajando o Brasil, não só o Brasil, na verdade, levando essa mensagem, levando os seus trabalhos. Inclusive, eu estou aqui com um DVD, que é a produção poder mostrar aqui, José, um DVD e também um cordel, né? Que são frutos do seu trabalho, na verdade, realizado pelo Brasil. Conta para a gente como que é para você levar essa mensagem. É uma alegria muito grande e, ao mesmo tempo, uma responsabilidade, haja vista que a gente representa o Instituto Maria da Penha em todas essas viagens que a gente faz pelo Brasil e fora do Brasil, como alguns países africanos que a gente teve recentemente, e agora em julho de novo, países, inclusive, que têm leis de proteção à mulher inspiradas na nossa lei. E, assim, a oportunidade de, além de levar a cultura, é conhecer um pouco mais da cultura do meu próprio país, que é tão diversificada, é tão gigante. E, enfim, é um aprendizado muito grande. Eu acho que a gente está muito mais para aprender do que para ensinar, na verdade. Conta para a gente como foi um pouquinho da sua criação em termos musical. Você é repentista, compositor, cantor?
Então, eu praticamente fui alfabetizado pela literatura de cordel. Lá no sertão do Ceará, onde eu nasci, me criei, no sítio, o único meio de leitura que chegava era o cordel. E um tio meu lia, eu achava aquilo fantástico. Falava, um dia eu quero fazer isso. E aí eu ouvia também os programas de repentistas e começava a brincar de fazer repente com meus irmãos lá na roça. E posteriormente eu peguei gosto pela música e disse, bom, já que eu faço cordel, já que eu faço repente, vou experimentar umas músicas. E em 2002 gravei meu primeiro, em 2000 aliás, gravei meu primeiro CD. Hoje a gente já tem 5 CDs na bagagem, esse, 2 DVDs, esse aí que é o Mulher de Lei, que reúne todo o meu material direcionado à questão da mulher e da Lei Maria da Penha, e um outro que é focado na música nordestina, que vai estar sendo lançado agora em agosto, no, na Semana do Folclore. Agora falando desse DVD, no show Mulher de Lei, inclusive ontem foi lançado esse projeto? Foi lançado o projeto Mulher de Lei em parceria com o Instituto Maria da Penha e a Superintendência aí, capitaneado pela doutora Ana Emília, foi um sucesso. Foi lá na Vila Triunfo, muitas pessoas estavam passando as imagens aí agora, foi assim, uma experiência maravilhosa e hoje faremos o lançamento aqui na cidade. Agora, Ana Emília, em que consiste, na verdade, esse projeto Mulher de Lei? Na verdade, quando o Tião esteve aqui em outubro de 2011, na segunda Conferência Estadual de Política para as Mulheres em Cuiabá, nós conversamos e eu falei para ele, Tião, que tal a gente... unir informação e arte, né? Informação e música. Poderíamos fazer uma dupla, né? Uma parceria, e saímos Mato Grosso afora, eu com a parte técnica e você com a parte lúdica. E ele gostou da ideia e ontem, né, nós colocamos em prática, quase 2 anos depois, né, a nossa conversação que começou lá em outubro de 2011. Isso é uma importância e eu fiquei extremamente emocionada ao final de todo o evento, quando uma moça chegou no grupo onde estava Remédios, eu e Joana, a primeira dama e secretária de assistência social, e a moça nos agradeceu dizendo muito obrigada pela tarde de aprendizado e de alegria, né? Sou estudante do ensino médio aqui desta escola e nunca nós tínhamos um evento dessa grandeza e muito, muito aprendemos aqui hoje. Então é uma... não tem dinheiro no mundo que pague isso, né? Porque nós chegamos ao nosso objetivo, que é levar conhecimento e informação, né? Através de uma palestra onde presta alguns esclarecimentos. É óbvio que é uma troca de experiência, né? Como disse o Tião, a gente mais aprende do que ensina. Né? E o Tião também deu seu recado através do cordel, né? Lei Maria da Penha e de outras músicas referentes ao tema. Então, é de extrema importância e a gente... E esse é o nosso objetivo, levar aonde há maior dificuldade, onde as informações menos chegam. Né? Agora, Ana, o nosso tempo está meio corrido hoje, mas eu não poderia deixar de perguntar isso para você e para deixar você dar uma mensagem, na verdade. A Lei da Maria da Penha consiste, ela é executada quando há uma agressão de uma pessoa que tem algum relacionamento afetivo, né, com a pessoa. Mas grande parte das mulheres que são agredidas pelos maridos, às vezes fazem uma denúncia e depois acabam desfazendo, querendo tirar o marido da prisão, sofrem anos e mais anos apanhando, tendo um relacionamento muito ruim. Qual que é a mensagem que você deixa para essas mulheres que pensam que isso pode mudar ainda? Bom, primeiro eu vou aproveitar então e vou convidar as pessoas para irem hoje às 19 horas na Câmara Municipal, onde ficará muito bem esclarecido esse seu questionamento, né? Mas nós temos que entender que a Lei 11.340, a Lei Maria da Penha, ela mexe com gente, com sentimentos, com princípios morais religiosos, com desilusão, com casamento desfeito. A mulher vítima de violência, quando ela denuncia o seu agressor, ela não vai com o intuito que o marido dela seja preso. Ela ama aquele homem. Ela teve sonhos com ele. Né? Ninguém se casa para morar junto para ser infeliz, pelo contrário. Homens e mulheres se casam para ser felizes. Né? Então, o que ela quer... não é que ele seja preso, ela quer o resgate daquele relacionamento e que o príncipe encantado com a qual ela se casou ou foi morar junto, volte. Ela quer que aquele agressor, que aquele, eu costumo dizer, que o sapo cururu, vá embora. Né? Ela quer o seu marido, o seu amor de volta. Né? Então, se
as pessoas estiverem no nossa, na nossa palestra vai entender perfeitamente essa, essa questão, né, de gênero, né, uhum. E essa dificuldade de muitas vezes denunciar o seu agressor. Então vocês estão convidadas e convidados, é claro, a partir das 19 horas. Né, principalmente, né, também, é claro, para se informar um pouco melhor. Tião, muito obrigado pela sua presença, um prazer enorme recebê-lo nos nossos estúdios, saber do grandioso trabalho que você realiza. Reforço o convite para o pessoal às 19 horas na Câmara Municipal hoje. Então, vá lá, que eu vou dizer o primeiro verso, só o primeiro. A Lei Maria da Penha está em pleno vigor, não veio para prender homem, mas para punir agressor, pois em mulher não se bate, nem mesmo com uma flor. Quer saber o resto dessa história? Às 17 horas, às 19 horas, ao auditório da Câmara Municipal, que você será muito bem-vindo. E quem quiser conhecer mais, basta acessar www.tiãosimpatia.com. Claro que também está nas redes sociais por aí, Facebook, Twitter. Pessoal, só pesquisar um pouco para conhecer um pouco mais sobre o Tião Simpatia. Ana Miriam, muito obrigado pela sua presença. Eu agradeço a oportunidade. Muito obrigado.